A Secretaria Executiva da Direção-Geral da Polícia Civil é diretamente subordinada à Corregedoria-Geral de Polícia Civil. Analisando a questão, você responde: Verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 8. A Secretaria Executiva da Direção-Geral da Polícia Civil, Unidade Orgânica de Execução e Assessoramento, diretamente subordinada ao Diretor-Geral Adjunto de Polícia.